Isso, empurrei! Cadê? Ai, não! Eu caí, ai! Ai, caralho! Ai, que tô na perna! Ele tentou jogar uma coisa em mim. Que foi isso? Cadê ele? Cadê? Nicolas! Cadê você? Me ajuda! Onde que você está? Não tem nada. Nicolas, cadê você? Cadê ele? Cadê você? Cadê você? Tem um buraco. Que, aonde? Mais aonde? Onde que dá uma localização? Ah, lá perto. Aí eu sei também. Dá pra cá? Ai. Não, embaixo. Ah, ok. Aí, tô aí. Okay. Ai. Ai, aqui. Meu Deus! Olha isso aqui, olha o seu sangue, véi. Tá tudo bem? Tá tudo bem, peraí. Ok, mano, a criatura foi muito forte. Vamos ver se. Vamos ficar junto agora. Ok, bora agora ficar junto. Ok. Será que ela vai renascer aí? Será que ela respeita de você? Eu vou dar um. Ok. Eu vou voltar no caminho da caverna. Então, apareceu aí? Ai. Não. Okay. Tá tudo bem? Ok. Vê se ele. Arpa! Qual é a chance de nascer, garoto? Arpa! Mano, vê aí se ele aparece, Fê. Ai! Tá bom. Desculpa aí. Tava testando. Ok. Câmbio. Pera aí, vou botar o capacete. Pronto. Câmbio. Tá bom? Ah, boa. Ok, eu tô vendo aqui pelas montanhas, ele tá por aqui, mas não tô vendo nada. Ah, beleza então. Yes! Ele apareceu aqui! Ele apareceu! Ah, volta aqui, bicho, véi! Tô! Eu tô chegando, eu tô muito longe! Eu acabo de sair, como assim? Eu vou cair numa caverna aí, não consegue fim. Ouro, isso. Pelo menos aí me deu mais. Aí curou alto. Ok, toque. Cadê ele? Ele tava ali embaixo, velho. Ele sumiu. É, você viu ele? Vê se ele aparece. Vê se ele aparece agora. Aí ele pulou em cima de mim, mas tava ali na água. Vê se ele aparece perto de você. Eu vou naquela fundação ali. Ó. Tá bom, mano. Que fundação é essa? Não sei, mas só que tá. Sai daqui, ó. Tá sozinho, tá? Oxi. Que foi? Vem, tá muito pra cá. Oxi, o que é isso? Ok, acho melhor a gente ir embora. Vai, vamos embora. Bora, embora. Mano, você tá aí? Mano, bora. Ah, bora. Bora. Ok, já tô aí. Ah! Agora bora sim, bora.